Tom, I'll take the cup of hand out of it and I'll tent. Oh my God. Here, you try. Okay. Wish me my pie, you better hope my mom picks up, because if it's my dad, we are fadeed. Okay. Come on, mom. Please, come on, eh? My pack of good phone, please. The heck is calling me right now, eh? My God, I'll put you in Ghana, you can put it. Mom. Hello? Hey, Dad. Kevin, listen. Eu estou aqui no Ribeira Grande, preciso uma volta para casa. Come pick me up, please. Hello? Dad, it's Kevin. Hello, quem fala? Hello? Dad, it's Kevin. Eu só tenho another phone from mom. Deus, hello, quem está aí? Dad, it's Kevin. Eu não tive nada. Quem? Kevin. Oh, Kevin. Good job. Oh, okay. Yeah, yeah, listen. Espera a minute. Kevin! Hi. Kevin! Hi. Eu tenho um fone para ti, Kevin. Hi, eu estou em casa. Meu, desculpa, um bom nome. Kevin! Please! Responda o tempo para que eu tenho chamado, Kevin! Eu tenho um fone, eu estou em casa. Oh, my God. Kevin, please! Dad, eu estou em casa. Mas no quarto vai pedir nas cabelas. I know what you're doing in there, Kevin. Oh, isso é o que estás fazendo, Kevin. Dad, eu estou em casa. Kevin, yes! O Kevin não está! Vou ver tomorrow! What?